Vamos a essa questão 133, 136 da prova de 2023, a prova amarela. Essa foi a primeira questão de matemática. Alguns estudos comprovam que os carboidratos, então o texto vai falar de carboidratos, esses carboidratos fornecem energia ao corpo. Os carboidratos preservam as proteínas estruturais dos músculos durante a prática de atividade física. E ainda, os carboidratos dão força para o cérebro coordenar os movimentos, o que de fato tem impacto positivo no desenvolvimento do praticante. Praticante de quê? De atividade física. O ideal é consumir 1 grama de carboidrato para cada minuto de caminhada. Então, aqui é o texto de referência, foi tirado da revista Saúde. Tem um dado importante que é bom que a gente venha a frisar. Que dado importante é esse? É o fato de que 1 grama de carboidrato, o ideal para cada minuto de caminhada. Então, por que que ele é importante? Eu já tinha visto esse texto. É porque todo valor numérico, tá? Não, não é que eu não tinha visto esse texto, é porque todo valor numérico é importante você frisar, porque ele pode ser usado durante a resolução dessa questão. Um casal, agora vamos para o texto base, tá? Um casal realizará diariamente 30 minutos, onde tem um valor numérico, eu já vou anotando, 30 minutos de caminhada, ingerindo antes dessa atividade a quantidade ideal de carboidratos recomendada. Então, para ter o consumo ideal apenas por meio do consumo de pão de forma integral, o casal planeja garantir o suprimento de pães para um período de 30 dias ininterruptos. Nota outro dado aqui, ó, importante. Sabe-se que cada pacote de pão vem com 18, bota aqui, ó, pacote desse pão vem com 18 fatias e que cada uma dessas fatias tem 15 gramas de carboidrato. Agora nós vamos para o comando da questão. A quantidade mínima de pacotes de pão de forma necessários para prover o suprimento desse casal é. Então vamos lá, vamos traduzir todo esse texto aí em valores que sejam numéricos, para que a gente possa entender de fato o que a questão pede. Então vamos colocar aqui esses dados. Espera aí, deixa eu mudar aqui a cor. Então os dados aqui, ó, que a gente tirou da questão. Primeiro dado é que 1 grama, tá, de carboidrato, deixar assim para a gente entender melhor, tá, ó, ele equivale aqui, ó, é ideal consumir 1 grama para cada minuto de caminhada. Então, minuto de caminhada. Caminhada. Muito bem. E aí agora ele fala no segundo parágrafo, e um casal vai. Então a gente vai aqui, quando ele está falando em, ó, ele está falando em casal e está dando os dados para uma pessoa. Então é importante entender que o casal, isso aqui é bem trivial, mas é bom a gente anotar para que a gente não esqueça, são duas pessoas. Então, ao final, você tem que multiplicar os resultados que você tenha por dois, tá? Muito bem, então veja bem. Se ele vai realizar 30 minutos de caminhada, 30 minutos de caminhada, isso aqui se refere a 30 gramas de carboidrato. Isso é importante perceber, tá? E aí, mais embaixo nos dados que ele diz, o casal planeja garantir o suprimento de pães para 30 dias ininterruptos. Bom, vamos lá, vamos analisar. Todo dia, um dia, ele faz 30 minutos. Então, isso aqui, ó, se refere a um dia, tá? Um dia de caminhada. Ah, onde é que ele diz isso? Tá aqui, ó, diariamente 30 minutos de caminhada. Então, 30 dias é o que ele vem falando aqui, ó, 30 dias. Vamos levar isso aqui, vamos multiplicar por 30, 30 dias. Bom, aqui eu vou ter 900 minutos, vou multiplicar tudo por 30, né? 900 minutos de caminhada. Isso aqui vai se referir também a 900 gramas de carboidrato. É fácil calcular porque aqui está na razão de 1 para 1. Agora, o que ele fala aqui, ó, então a gente já sabe que em 30 dias ele vai ter que consumir cada uma das pessoas 900 gramas de carboidrato. Mas o que ele fala, agora vamos para a parte da fatia de pão, tá bom? Um pacote de pão, um pacote, tá aqui, ó, um PCT, pacote de pão. Pacote de pão, ele vem com 18 fatias. 18 fatias. Mas cada fatia dessa tem 15 gramas de carboidrato. Então você tem aqui, ó,
18 vezes 15 gramas de carboidrato. Carboidrato. Tá, 18 vezes 15, se você fizer essa continha, você vai chegar a 270 gramas. Então, o que é que a gente tem como importante aqui, ó? Que um pacote de pão ele vai ter 270 gramas de carboidrato. Então, ele quer saber a quantidade mínima de pacotes de pão. Veja, para que ele possa suprir o casal pelos 30 dias. Mas olha, 270 gramas, um pacote de pão. Ele tem que ter, ó, 900 gramas para uma pessoa, tá? Uma pessoa. Então vamos anotar aqui, ó, esse detalhe, que para um casal, a gente vai ter o equivalente a 900 vezes 2, 1.800 gramas. Tá certo? Bom, isso daqui eu quero saber quantidade de pacotes, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, 1.800 vai ser gramas de carboidrato. Carboidrato. E aqui, do lado de cá, eu quero saber quantidade de pães. Pacote de pão, né? Pacote pão. Bom, eu sei que 1.800 gramas você vai ter aqui uma necessidade X de pacotes de pão. É isso que eu quero saber. Mas aí, ó, o que eu tenho como referência é que um pacote de pão, ele vai me dar 270 gramas. E aí, agora eu vou fazer uma regra de 3 da seguinte forma: olha, 1.800 dividido por 270, isso daqui vai ser igual a x dividido por 1, tá? Porque são grandezas diretamente proporcionais. Então, ó, eu posso dizer que x vai ser exatamente. Aqui, ó, já vou poder cortar um zero com zero. Vamos dividir isso aqui por 9, e aqui vai ficar 20, dividido isso aqui por 9, vai ficar igual a 3. 20 dividido por 3. Se você fizer essa continha, vai dar 6,66666, ou 6 com um tracinho em cima. Bom, mas então eu vou precisar aqui, ó, de 6,666 pacotes de pão. Mas o pacote de pão ele não vai ser fracionado. Desse modo, o resultado aqui, ó, terá que ser o valor mínimo, quantidade mínima de pacote de pães, será igual a 7.